Bom dia, pessoal. Aqui na minha frente está o VIVO Y31 e vou mostrar como mudar o toque do telefone. Primeiro de tudo, acesse as configurações. Em seguida, na lista principal de configurações, selecione som e vibração. Agora, localize e abra toque do telefone e escolha a melodia que você mais gostar. Vou ficar com essa aqui e é isso. Como você pode ver, já está aplicada. Obrigado por assistir. Por favor, inscreva-se no nosso canal e deixe seu like.